canal Theo Brinquedos de Animais. Eu estou aqui para ensinar vocês a slime. Que legal! Hoje a gente vai fazer então uma fábrica de slime, certo? É, a gente vai usar vários ingredientes legais. É. E eu tô aqui com a nossa irmã Júlia de novo. Oi, Juju! Dá oi pra galerinha, Júlia! E olha, galerinha, a gente vai ensinar vocês a fazer slime. E quem vai participar? E quem vai participar pro Red ou pro Unicórnio? Ixi, vai ter então uma competição entre o Red e o Unicórnio? Sim, é meu unicórnio. Ixi, vai ser uma competição boa, hein, galerinha? Mas pera. E quem gostar do nosso canal, o que precisa fazer? Dá o like, se inscreve e ativa o sininho. Isso aí, E galerinha! também, você não pode crescer também, sabe do quê? Sabe do quê? O quê? Não pode crescer canal. Não pode crescer canal. Não pode esquecer de ver o nosso canal. Toda sexta-feira tem vídeo novo, certo? E mais uma coisa. É o que meu dente caiu. Que legal, gente! Então, bora começar o vídeo de hoje, porque tem o quê? Novo episódio, novo Red episódio, novo Unicórnio episódio, Então preparou um novo episódio pra vocês. Vai começar agora! Slime! Agora, peraí, galerinha. Hoje a gente vai ensinar vocês a fazer slime. A gente ganhou uma fábrica de slimes muito legais. Só que é o seguinte, a gente também vai lançar nesse vídeo um outro vídeo que a gente já fez também com um amigo fazendo slime, não é, Théo? Fala aí pra galerinha. Fala. Galerinha, quem quiser ver lá no kart eu com Enzo fazendo slime, vai lá, então. Isso aí, confere lá com a gente. Então agora a gente vai fazer slime já. Combinado. Primeiro passo. Ó, primeiro passo, a Júlia abre sua portinha. Eu também abro. Beleza. Eu vou pular. Combinado. A Júlia, do time do unicórnio, vai escolher seu slime na cor? Rosa. Primeiro E a o gente Theo? vai pôr Que cor você vai escolher, Theo? amarelo. Amarelo. Eu vou colher outra. Então, galerinha, o primeiro passo é colocar a cola. A cola é a base de tudo, certo? Abre também que eu não tô conseguindo abrir. Beleza, galerinha. Capricha na cola. Cola é o material mais bom de fazer isso. Ele é muito importante, porque ele é que é a base. Meu. Tá bom, né? Mais um tiquinho? Agora, gente, pronto. Como a gente vai virar? Legal, isso aí. Não ponha muito, tá, galerinha? Uma dica. Porque você colocou pouca cola, então é bom colocar pouquinho, tá bom? Não capricha muito. Bem pouquinho mesmo. Isso, ótimo, tá ótimo. Ótimo, perfeito. Galerinha. Vou brincar. Mamãe. Tá ficando bonito. Fala pra galerinha, Theo, qual que é o próximo passo? Por pintar. Vamos colocar cor nesse slime, Tá galera. feio, olha aqui, ó. Branco. Então vamos lá. Papai aqui vai ajudar. Uma pitadinha de amarelo. Uau! Que da hora! Cara, é fosforescente! Olha aqui. Que massa, gente! Sabe por que ele tem essa cor? Porque ele brilha no escuro! Vamos fazer um teste hoje à noite? Depois que ficar escuro, pra gente ver que cor que fica, pra gente mostrar pra galerinha que tá assistindo a gente? E porque na caixa ele não tá escuro. Que massa! Então mexe, então vai ficar uma cor bem irada. A minha tá desgrudando do pote. Caraca, gente, essas cores são demais. A minha tá parecendo verde, olha. Não, é o amarelo canetinha que a gente fala, o amarelo fosforescente. É muito bonito. Não tá parecendo verde, né? Não, tá amarelaço. Papai, olha meu dente. Ju? Tá lindo, Ju. Agora tem que mexer mais, porque tem alguns branquinhos no seu, tá? Papai, eu vou pular mais. A gente tem que mexer bem pra
pôr a bolinha. Tá. Mas não é melhor a gente dar uma ativada primeiro, começar a ativar, pra depois colocar os ingredientes surpresas? Bora, meu. Bora lá! Vamos ativar. É pouquinho, tá? É pouquinho, pouquinho, pouquinho até dar liga. monte. Não pode pôr de monte, tá, Ju? Vou fazer um pouquinho. Tá. Theo, uma tiquinho. Um pouquinho. Bem pouquinho, tá, Theo? E eles enganaram a gente. Meu. É uma trollagem, gente? Ficou- Trollaram a gente. Tem alguma tampa aqui que a gente não tá conseguindo abrir. Então, vamos chamar a ajuda dos universitários? Sim! Papai! Bora lá! Bora pôr. Ele vai fazendo. Isso. Ele vai Põe no da Juju. Isso que dá liga pra slime, gente. Olha É. aqui, ele tá desgrudando do pote. Olha, que rápido. Mexe, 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 Juju. De tudo. Caracas, que ativador poderoso. Deixa que eu não mexo. Não, tá, eu vejo. Tem que mexer bastante. Nossa, eu achei esse ativador bem rápido. Ele valeu. Então vamos ativar mais um pouquinho, galerinha? Então, gente. Então, outro Olha dia, meu linhame badulho. olha aqui, gente. Gente, você não achou muito poderoso esse ativador? Como é que será que ele deve ter algum ingrediente surpresa? Nossa, já dá até pra eslamar na mão. Já? Olha meu. Põe um pouquinho da Juju. Vai fazer a copa? Pode fazer. Oh, ficou bem legal, hein? Vamos mostrar pra galerinha ver como é que ficou, então? Sim. Estrelas. Deixa eu ver. Eu vou pôr o último ingrediente Ah. secreto de hoje. Então, Poxa vamos ver. vida, que cor da hora. Faltou isso. Ai. Gente, do canal Tá muito legal, Juju. Imagina isso no escuro. Júlia, isso, tá ótimo. É o suficiente. Júlia, agora mexe o seu slime. Vocês acabaram de colocar um ingrediente surpresa. Não sei se a galerinha conseguiu. Aqui, ó. Tem as estrelas, o glitter e a bolinha. Tem o quê? Ó, estrela, glitter e a bolinha. Caramba, que legal. Então vamos mostrar pra galerinha ver. Mostra pra Juju. O que tem aí, Ju? Baixa aí. Ju, abaixa. O que tem? Gli, fala de novo. Glitter, bolinha. Muito bom! Agora que já acabou, vamos mostrar pra galerinha de casa como é que ficou esse slime. Uau! Olha. Como é que faz pra deixar like, Júlia? Tchau, galera que gostaram desse vídeo. Deixa o like. Isso é tudo bem, pessoal.